Marcelo, muda, muda a direção da bola! Dentro da logística toda que foi possível pela CBF ser feito para que esse jogo fosse realizado, está correndo tudo dentro do normal, sem problema nenhum. Fizemos um trabalho de desentorpecimento aqui em Chapecó, né? E agora vamos enfrentar 8, 9 horas aí para baixo, né? Para Porto Alegre, para que amanhã a gente faça um bom treino amanhã à tarde lá em Porto Alegre e termine a nossa preparação para esse jogo difícil segunda-feira com São José.